Vamos começar logo essa edição, porque o final de semana foi pegado, viu? A violência durante festa no município de Salgado. Um jovem ficou ferido na madrugada de sábado, durante o show do cantor Edson Gomes, na festa de Santos Reis. Os tiros foram disparados bem em frente ao palco. O momento de pânico da multidão foi registrado em vídeo. Veja! Vem, Yunis. Vem, Yunis. Olha, a vítima foi identificada aí, né, como Tauílis, é isso? Tauílis Ferreira, de 18 anos de idade. Segundo informações de populares, um homem se aproximou e disparou na nuca do jovem. A vítima, que mora no povoado Água Fria, foi levada ao Hospital de Urgência de Sergipe. Ele se encontra na ala vermelha e o estado de saúde é muito grave. A família ainda procurou a polícia para prestar o boletim de ocorrência, mas as investigações já começaram e a polícia já tem um suspeito. Inclusive, quem tiver informações que possam ajudar a polícia, deve ligar ao Disque Denúncia através do 181. Está aí na sua tela, 181.